Meu Monsenhor, bom dia. Bom dia, minha filha. Tudo, Tudo bem? bem? Seja bem-vinda. Muito obrigada. Meus queridos irmãos e irmãs, eu estava observando um pouquinho alguma das notícias de hoje. Nós refletimos aqui sobre traumas, sobre hospitais, sobre esquizofrenia, tanta coisa. Eu gostaria de trazer algo de muito importante para a sua vida e para a minha vida. Hoje, na liturgia. Nós temos um pequeno trecho do livro do Gênesis e fala da criação, que Deus criou tudo, viu que tudo era muito bonito, tudo era muito bom. Mas de repente Deus nos criou e nos criou mulher e homem e nos criou a sua imagem e a sua semelhança. E Deus disse para o homem e a mulher: não é bom que vocês estejam sozinhos. Nós encontramos aí a raiz. Da nossa família. Você já pensou que a família é querida, é amada e é protegida por Deus? Que a sua família é preciosa aos olhos de Deus? Como é que anda a minha família? Como está a sua família? A família é o lugar onde eu me descubro nas minhas grandezas e nas minhas deficiências. É na família que eu aprendo a dialogar, a conversar com os outros, a valorizar os outros. É na família que eu aprendo a ser cidadão, a ver, respeitar, promover as leis e o convívio na sociedade. É na família, sobretudo, que eu aprendo a amar. É no joelho da nossa mãe, é no colo do nosso pai. Que nós aprendemos as coisas mais importantes da nossa vida. E o que nós aprendemos no colo do papai e nos braços da mamãe, nós não esquecemos jamais. Mas será que a família está sendo valorizada, promovida e amada por todos nós? Como vai a sua família? Quando você entra em casa, você se sente absolutamente feliz, seguro. Olha, a palavra casa, lá na língua grega, se chama oikumene, e oikumene não é tanto a casa pensada pelo arquiteto, pelo engenheiro, não é não. Oikumene é aquele lugar gostoso que eu chego cansado, tiro o sapato, jogo para cima e me sinto absolutamente acolhido e feliz. A sua família é assim? você se sente acolhido, amado e feliz? Se não, vamos trabalhar nossa família. Não existe célula mais importante na vida humana do que a família. Fique com sua família. E outra coisa, a sua família tem defeitos, a minha tem também. Mas é esta família onde você está que você deve amar e promover que Deus abençoe a sua família. Que Deus faça da sua casa este lugar de aconchego, de felicidade e de diálogo pleno e profundo. Que o Pai do céu nos proteja a todos nós.